Glória a Deus. Isso aqui chama-se o quintal. Terra que mana leite e mel. E isso aqui é uma chuva de verdade, hein? Olha isso. É maravilha de Jesus. Alegria para as plantas, né? A natureza agradece. A natureza agradece. Não é isso? A natureza agradece. Glória a Deus. Muita água. Eita glória! Amém, povo de Deus! Deus é tremendo.